coração não consegue se conter ao ouvir a voz. Pobre coração, sempre escravo da ternura. Quem dera ser um pato. Não! É um pato, não? É. Mas pato, peixe, tudo anda na água. É! Olha, eu tava indo certinho, né? Oh. Ah, tá, vamos mais outro. Quem dera ser um ganso. Nha. Errado de novo. Mas não anda na água, não nada. Mas tem que ser peixe mesmo. É. Então, danoso, mas vamos lá. Quem dera ser um sapo. Nha. É igual sapo, não, né? Até só. Não é um sapo. Não é? Mas sapo também anda na água, né? Tá, vamos lá. Era ser um peixe para em teu límpido aquário mergulhar, mas ser uma mulher da boca de cantar, passar a noite no escuro. Não! Claro, né? É claro, né?